meu povo, bom dia Brasil. Hoje é dia de festa, festão de 10 milhões de inscritos do Júlio Cocielo. Estamos indo pro evento agora e o pessoal da van tá animado. Beleza. Você tá vendo esse celular apontado pra mim aí? Alô, alô, teste. Ô Júlio, bem amado. Olha quem tá aqui, ó. O bom é o caminho do Cocielo. Ele é magro, é magro igual craqueiro. Ele falou mesmo. Amigo pra viver. Olha que foda aqui, Brasil. Falando nisso, vai ser no Tom Brasil. E, mano, tá chovendo tanto em São Paulo hoje que tá chovendo até aqui dentro, velho. Sentindo uns pingos da porra aqui. Essa piada boa mesmo. Nossa. Que é, Beca? A piada não foi boa, ele tá repetindo essa piada. Cancela, gente. Malte mesmo, malte mesmo. Na ulti basquete, faz igual a família, só pedir mais um boquete.